Olá, amigos. Eu sou o Liber. Eu sou o Rodrigo. Esse é o Kitnetega aqui. E essa é a Valentina. A Valentina é legal pra caralho. Tem que ir do crepar. Cara, isso é muito bom. Liber, você quer contar? Bom, a gente fala sobre o Gibi ou sobre a Valentina? Peraí, eu contextualizo a Valentina. E eu falo sobre o Gibi. Ou você quer contextualizar a Valentina e eu falo sobre o Gibi? Tanto, ó, Valentina é uma mulher. Valentina é um personagem, foi criada em 65. E assim, ela é mais do que uma personagem, né? Acho que ela é uma... Um ela é um libelo. É um ícone. É um ícone do feminismo direito. Feito bem feito. Troço bacana, assim. Eu não vou concordar com você nisso. Tá. Você falando, é ele falando. Continua. Sim. É ele falando. Porque eu acho que ela é uma personagem que é muito bacana, cara. Sim. Porque ela tá cagando pra todo mundo. Sim. Ela faz só o que ela quer. Sim. É o ápice do... Do indivíduo, né? Certo. Mais do que do feminismo, então é o ápice do indivíduo mesmo. Tipo, ah, eu quero fazer isso, então eu vou lá e faço. Numa época em que 65, né, não tinha rolado ainda o tava, maio de 68, né? Tava começando, cara, ali tava os prenúncios. Tava ela foi um dos prenúncios da transformação cultural de toda aquela efervescência que daria no 68. É. E né? ela foi uma das personagens mais importantes ali naquele momento, do tipo, opa, então peraí, ela é uma mulher liberada, e não no sentido babaca de ser, ela simplesmente faz o que ela quer. Ela transa com quem ela quer, ela sai e vai onde ela quer. Sim. Ela é dona do seu próprio nariz, ela tem o seu emprego, puta, é do caralho. É, ela é bissexual, né? Isso é legal de falar, ela tem uma bissexualidade, assim. E a história aqui, esse livrinho, ele é uma coletânea de histórias que o Guido Crepar fez sobre a personagem, e ele colocou uma ordem cronológica nas histórias. Isso quer dizer que... Aqui no meio tem a primeira história dela, que é a Curva de 65. Lesmo, que tem a primeira aventura dela, né? É. Que é de 65. Só que ele faz histórias que são prequels, e daí as histórias estão organizadas aqui. Mas estão organizadas do ponto de vista da personagem. Da personagem, da cronológica então, assim, da personagem. A história, eu não sei qual que é a data da primeira história. Vamos dizer que a primeira história foi feita em 1980. 71 foi. Então, 71, depois ele vai para 65, depois ele vai para 72. A organização das histórias, né? A organização da história. A ideia aqui é a biografia da personagem mesmo. Então ele vai fazendo da onde que ela veio. A cronologia da personagem. E é genial. O nascimento do primeiro filho. E eu acho muito legal, porque pra mim, eu que não tô acostumado... Eu não conhecia direito o trabalho do Crepax, e ele tem uma linha que é bem diferente do comic book americano, né? Oh, ele cara tem é lindo, um layout de página que acho que é a grande característica dele, que são esses... Deixa eu ver se eu acho aqui uma... Aqui. Tem aquele painel da primeira aqui história. Aqui é bem legal, essa página também. Aqui expressa... Porque o que, que você tem? Você tem a brincadeira dele com os painéis... E ele vai subdividindo os quadrinhos e tem uma hora que o sentido de leitura passa a ser o que o leitor quiser. O que faz, o leitor quiser, né? Aqui, é bem um... maneiro isso daí. E ele dialoga muito com o movimento cultural que tinha na época dos anos 60. Ele dialoga com o cinema, né? O Nouvelle Vague. Com a galera. E é muito bacana porque o quadrinho ele tinha aquela coisa de meio de comunicação de massa, né? É popular. Seria o infantil, a subcultura, né? A cultura de massas. E ele coloca nas histórias da Valentina um monte de referências à arte pesada, né? Exposições que estavam acontecendo contemporâneas em Nova York, a construções ao cinema. Aí ele brinca com a... E o legal é que ele faz tudo isso e coloca os elementos básicos de gibi. Então tem ele consegue a caixinha lá dizendo, né? Enquanto isso... E daí tem o Vron e fulano e tal, e tem a trama... Porque a primeira história da Curva de Lesmos, na verdade, é uma história de super-herói, né? Ele é um tipo de Mandrake, né? Achei. O personagem lá aqui. Essa página é muito boa. Essa página é sensacional, ó. Porque ele tem, no mesmo painel, tomara que dê pra enxergar, no mesmo painel você tem diferentes visões, ó. Você tem ela, a Valentina dormindo com o namorado, daí tem o ponto de vista dela, o painel dela, o ponto de painel dele, o de cima e o de baixo. Cara, isso é genial. Cara, não, pois é, né? É um gênio mesmo. Se você pegar, recortar e fizer a planificação da caixinha, você tem um 3D. O 3D, da, 3D da cena. Da cena. É, não, foda. Ele faz umas brincadeiras bem legais. Assim, eu gosto do jeito que ele trabalha o pincel e o bico de pena mesmo, porque ele trabalha com umas linhas delicadas, definidas, texturas. É, o cara não é normal. E né? O ritmo de história, e ele, você vai ver que ele tem referências, ele faz a Valentina se encontrar com... Fantasiar, né? Com... O fantasma, com o Mandrake, com pessoas que você estava falando ali, com as pessoas da época e tal, sim, né? Como aqui, que são várias personalidades. Daí os textos de explicação. Cara, eu achei bem legal e o texto do cara é muito maneiro. Só que daí, é isso que eu ia falar, né, cara? Eu acho divertido que a gente tava falando, cara, o Guido Crepax, o que ele faz é a mulher que ele gostaria, a mulher perfeita. Ele idealiza a mulher dele. Que ele gostaria. Que pode é uma mulher ser. que mas porque ela... ela é fiel ao Paul, né? O cara. Não é, não.
nesse gibi. Tudo bem, mas ela é fiel do jeito dela de ser fiel, né? Não, ela é, ela se apaixona pelo Paul, vai ter família com ele. Mas é um sonho, né? Ela tem a criança? Não, a criança é um sonho. Depois eles explicam lá que não... Pera aí, depois eles explicam aqui que a criança é um sonho, cara? Porque... Não é que seja um sonho é assim... Ó, todo o nascimento dela, que é um não, mas povo. O nascimento dela é um delírio, daí volta aqui, tá vendo? Até a abertura do quadrinho muda aqui. Ah, então você tem que mostrar pra câmera, não tem que mostrar pra mim. Então, porque quando ela vai ter o nenê, que é a parte final já lá, que ela tem a criança, daí você mas tem é que toda... entre isso... Pô, sabe o que você me fez pensar? Uma outra coisa ainda? Porque a biografia dela para com o nascimento do filho, né? Pois é, só que tem outras coisas que acontecem no meio, né? Porque sim. Eu tenho os outros álbuns da Valentina lá em casa. É, esse e é ela ponto. Não é exatamente fiel ao cara. É. Nessa história, então, pareceu que ela era, mas não é. É, porque aqui nesse livro eu não li os outros, assim, mas... Eu li os outros. Ela me parece... Ah, enfim, cara, eu acho assim, o cara... Ela faz o que ela quer. É, ela faz o que ela quer, mas o autor dela é um cara que idealizou a mulher que ele queria que existisse. Forever. E ela faz as fantasias dele, né? Então, tipo assim, se a gente for para pensar nessa perspectiva, não sei. Aí que tá, você tá falando que ela é... Você está falando que ela é feminista. Não. Eu não estou dizendo isso. Não, disse que ela está acima até do feminismo. Para aquela época... Você está falando isso. Isso, eu estou falando isso. Beleza. Eu acho que ela tá além... Porque, assim, naquela época, em 68 e tal, as mulheres estavam brigando demais por causa do feminismo, lembra? Sim. Queimar sutiã e tal. Beleza, legal. A Valentina já tinha ido além disso. Ela não tava nem aí. Uhum. Ela não se preocupava em queimar o sutiã, porque isso pra ela não passava na cabeça dela. Ela fazia o que ela queria. Ela não precisava ter essa desculpa. Ou, desculpa é um termo horroroso, né? Sim. Ela não precisava brigar contra a sociedade. Dentro da ficção dela, né? É, ela não precisava brigar. Ela já tava certa. Eu vou fazer isso porque eu quero fazer isso. Então ela não precisava brigar com a sociedade, que era o que as feministas faziam naquele período. Então ela já, naquele momento ali, em 65, 68, ela foi bem importante por causa disso. Ok. E o que mais você tem a dizer, professor Lipson? Não, você pode ficar lendo na frente. Não, a leitura que eu ia falar é essa, cara. Eu acho que assim, o cara não tinha ideia feminista. Acho que ele tava fazendo uma experiência com um monte de valores, não valores, mas de coisas da época, assim. E acho que uma das coisas que tem, primeiro, o lance dele pegar a história em quadrinho, a mídia de pop art. Que na época também não tinha esse status tão alto quanto tem hoje. Na Europa eles estavam redescobrindo, e o Krepa foi um dos caras que pegou e deu essa energizada. E daí ele pegava e fazia o diálogo com aquelas figuras, arquitetos, que ele era do círculo dos arquitetos. Tanto que ele aparece aqui, né? Ele faz a caricatura dos caras. Cineasta e tal. Então, tipo, ele era bem antenado e dele juntam um elemento, assim, digamos, uma cultura que era popular, que era, digamos assim, vista como uma subcultura, uma cultura de massa, né? Sim. E daí começa a colocar os elementos da alta cultura e faz um produto, assim, pra fazer até parte... Daí, até nessa pra época, contestar a alta cultura, a baixa cultura. Ele contesta aqui. E daí ele coloca os elementos de quadrinhos que aparecem, são os clássicos, né? Os Raymond lá. É, Mandrake. E é divertido que é da época que o Humberto Eco escreveu o famoso Apocalípticos Integrados. Né? Pois é, que também tava ali no meio, o Humberto Eco tá na Itália também. Tinha uma época que vinha de brinde na caixa de sabão em pó Omo, assim e tal, né? Apocalípticos Integrados. É, pois é. Você acha? Cara, Apocalípticos Integrados tá na 40ª edição, cara. Pois é, cara. E continua chamando de cãozinho xereta, Snoopy. Não atualizaram até agora a porra da tradução, cara. Pois é, maneiro, cara. Eu acho super bacana, gente. A única coisa que eu tenho de reclamar desse álbum é que os outros eram muito maiores. E a gente não falou um detalhe bacana. Eu não sei se a gente falou até. O livro ele é enriquecido porque tem notas da esposa e do filho. Isso, isso é legal. Fazendo comentários do e dialogando. Porque todas essas coisas que a gente tá falando de informação, de quem que é falando do quadrinho e tal, são as notinhas que acompanham aqui a edição, né? No final de cada história, assim, explicando. O que era legal quando tinha as edições da Conrad, sim, que elas eram bem maiores. Sim. Aí dá pra você ver um bico de pena melhor e tal. Esse é o único senão. O resto é... O álbum é... Cara, irrepreensível, assim. Beleza. Muito bom. Não, isso aqui eu curti, cara. E é legal que dá pra você até ver a diferença arte, da arte. A arte é um tesão. A curva de lesmo tem uma arte, lá no final ele vai ter outra. Sim, a curva de lesmo é legal porque ela tem uma arte e uma narrativa. É. É bem brincando com história em quadrinho de super-herói, né? A curva de lesmo. E daí mas parece que ele, tem até outro instrumento, outro bico de pena mais grosso. Acho que era diferente. Pincel aqui, hein? Pois é, e depois ele usa bico de pena mesmo, que é bem mais fininho o traço. Sim. Bem mais delicado, assim, né? Bico de pena e pincel. Porque, cara, esses delírios que acontecem aqui com a guria, essas linhas aqui... Não, é genial. Recomendo. Então, isso aí, recomendamos. Be Happy, Valentine. Isso aí. Até a próxima.